Piada da Rede Massa FM. Atenção emissoras, em 5 segundos horário eleitoral gratuito. Começa agora o programa Vila Velha 22, pra viver de verdade. Com ligação por uma Vila Velha de verdade. PL PRTB, Ramalho 22. Ramalho é 22. Hoje vamos conhecer Larissa Rodrigues, a nossa enfermeira Larissa, candidata a vice-prefeita de Vila Velha. Uma profissional comprometida que sonha com uma Vila Velha mais justa para seu filho e para todas as pessoas que precisam de uma vida mais digna. Olá, eu sou a Larissa. Desde pequena, eu sempre quis fazer a diferença na vida das pessoas. Isso me levou à enfermagem, onde vejo de perto as dificuldades do nosso sistema de saúde. Filas enormes, falta de médicos, crianças e idosos desamparados. Como vice-prefeita, vou lutar por uma saúde pública que funcione de verdade. Pra Vila Velha viver de verdade, 22. Larissa cresceu com o sonho de cuidar das pessoas e fez disso sua missão de vida. Como mãe e enfermeira, ela sabe o que é preciso para transformar o sistema de saúde de Vila Velha em algo eficiente e humanizado. Pra Vila Velha viver de verdade. Chega de viver num faz de conta, onde os problemas são escondidos para parecer que está tudo bem. Não está. É hora de Vila Velha viver uma saúde de verdade. Aqui é o Coronel Ramalho. Larissa é a profissional certa para estar ao meu lado nessa caminhada. Como enfermeira, ela conhece profundamente as necessidades da nossa população e está pronta para transformar a saúde em Vila Velha. Juntos, vamos garantir que todos tenham acesso à saúde de qualidade. Pra Vila Velha viver de verdade, 22. É Ramalho 22. Vota, vota e confirma. Ramalho é 22. Pra viver de verdade, em nossa cidade, eu voto 22. Ramalho é 22. Pra viver de verdade, em Vila Velha, eu voto 22. No ar, a Rádio 20, um programa da coligação Avança Vila Velha, formada pelos partidos Podemos, Agir, DC, MDB, Novo, PDT, PMB, PP, PRD, PSB, Republicanos, PSD e União Brasil. Todos juntos por amor à Vila Velha com Arnaldinho, Prefeito 20. Prefeito é 20, Arnaldinho é 20. Vila Velha se transformou no novo point da cultura, do esporte e do turismo. Cerca de 4 mil pessoas já foram atendidas em oficinas culturais nas comunidades. Hoje, Vila Velha conta com 68 núcleos esportivos espalhados por toda a cidade, beneficiando mais de 6 mil pessoas em várias modalidades. Vila Velha está se consolidando como cidade do esporte no Espírito Santo. Estamos investindo em infraestrutura, inclusão e no desenvolvimento dos atletas. Durante a nossa primeira gestão, uma das prioridades foi criar e revitalizar áreas de convivência e esportivas. Por isso, a Arena Tartarugão, um marco do esporte do nosso município, foi totalmente requalificada. O espaço agora sedia eventos de grande porte e proporciona qualidade para nossos atletas. Para incentivar nossos atletas de alto rendimento, Vila Velha vem investindo cerca de 2 milhões de reais com o projeto Bolsa Atleta, beneficiando 206 esportistas desde 2021, muitos deles campeões nacionais e internacionais. Além disso, competições e eventos como a Copa Canela Verde de Futebol Amador e a Travessia João Moreno também contam com o apoio da Prefeitura. E o turismo também vem sendo destaque com o prefeito Arnaldinho. Tanto que em 2022, Vila Velha foi classificada pelo Ministério do Turismo como a 6ª cidade turística mais inteligente do Brasil. E os investimentos na cultura já somam mais de 15 milhões de reais em editais e projetos. Vila Velha apoia e valoriza seus artistas promovendo projetos por meio de leis e programas. Com o Fundafundo, que é o co-investimento da cultura, lançamos 12 editais. E através da Lei Paulo Gustavo, já investimos aproximadamente 4 milhões de reais para ampliar o acesso à cultura. Em breve, lançaremos mais editais. A restauração de espaços como o Museu Mero Macena, a Casa da Memória, a Estação Leopoldina, destaca o nosso compromisso com a preservação das raízes culturais.
Ouça agora os depoimentos de alguns artistas que acreditam no avanço de Vila Velha com o Arnaldinho, Prefeito 20. Olá pessoal, aqui é o Manfredo, cantor e compositor, declarando meu voto ao prefeito Arnaldinho, pois acredito que ele esteja pronto para dar à cultura e aos artistas de Vila Velha todo o cuidado e carinho que nós sempre sonhamos, e o povo merece. Por isso meu voto é Arnaldinho 20 pela cultura e música de Vila Velha. Aqui é Raul, da banda Samba Soul, e ó, a cultura é parte fundamental do município de Vila Velha, né? Logo, essa cidade que respira cultura, como morador da Barra do Jucu, a gente sabe quanto a Barra do Jucu é importante para a cultura do estado, né? Não só do município. Então, acho que acredito que a cultura tem que continuar avançando com o Arnaldinho e que possa crescer cada vez mais. Olá, eu me chamo Beto Castanha, sou educador cultural. Tô aqui para falar para vocês da importância de votar no 20. Por que que eu voto no 20? Porque Vila Velha nunca teve essa cultura que tá tendo nesse momento, essa cultura valorizada. Essa gestão abraçou todos os projetos culturais que tem Vila Velha, que eu conheço, que tá dando todo o suporte. Por isso, eu aperto o 20 nessa próxima eleição. Faço mesmo. A cultura agradece, galera. E aí galera, tudo bom? Aqui é o Calbi, vocalista da banda Uru Blues, e tô aqui pra dizer pra você que Arnaldinho Borgo, número 20, é o prefeito que Vila Velha quer, merece e precisa. Tamo junto, Arnaldinho, bora pra cima! Salve galera, aqui é o Fred, vocalista da banda Macucos. Eu acho que o Arnaldinho vem mandando muito bem, trabalhando por nossa Vila Velha. Eu sou um fazedor de cultura há 25 anos, por isso meu voto é 20. Viva Vila Velha! Já promovemos grandes transformações na nossa cidade e continuaremos a fazer ainda mais. Não se trata apenas de promessas, mas um compromisso real com o futuro de Vila Velha. Com seu apoio, nossa cidade seguirá crescendo e se destacando como referência em arte, lazer e turismo. Vem com a gente! Ouça agora a homenagem dos nossos artistas cantando o dingo do prefeito Arnaldinho. Está entrando no ar o programa da Federação Brasil da Esperança. Prefeito João Batista Babá. É 13, nossa gente merece respeito. No ar, Rádio 13. E aqui na nossa Rádio 13, os apoios não param de chegar para o futuro prefeito de Vila Velha, João Batista Babá. 13. Eu sou a deputada estadual Irene Lopes, do PT. Peço a você, no dia 6, vote 13. É babá. O deputado federal Helder Salomão também é 13, também é babá. Pessoal, o dia da eleição está chegando. Eu e babá, nós somos do time do Lula. Babá está preparado para governar a Vila Velha. Nós somos 13, babá é 13. Uma mensagem para os amigos e amigas de Vila Velha. Eu sou João Coser. Nas eleições, Vila Velha, vote 13, vote babá. Sou o ex-deputado estadual Cláudio Vereza. Agora estou aqui apoiando João Batista Babá, número 13, para prefeito de Vila Velha. Estamos colocando o Brasil na direção de um futuro melhor para todos. É hora de votar em quem vai nos ajudar a colocar a sua cidade no rumo certo. Vila Velha, vote João Batista Babá. Eu quero agradecer a todos esses apoios que tenho recebido ao longo de nossa caminhada. Agradeço ao presidente Lula, agradeço a todas as outras pessoas que manifestaram demonstração de carinho e apoio ao nosso nome. Mas agradeço principalmente ao povo de Vila Velha, que vai saber escolher o melhor para cuidar da nossa cidade. Horário reservado à propaganda eleitoral gratuita. Se apronte para votar. E-Título. Tudo tá no celular nessa era digital. Tem até aplicativo de título eleitoral. O e-Título tem o número do título de eleitor e o local de votação. Se tiver foto, vale como documento na sessão eleitoral. E ainda serve para justificar a ausência na votação. Não deixe para a última hora. Baixe o e-título agora. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia.
Você realmente quer dar carta branca para quem persegue os servidores públicos, não implementa programas habitacionais, deixa faltar o básico nas unidades de saúde, persegue os catadores de material reciclável? Vila Velha merece mais do que isso. Não podemos aceitar que esses problemas sejam ignorados só porque construíram passinhas. Tivemos apenas um debate e isso interessa os poderosos e os privilegiados de sempre da velha política. Nossa proposta é enfrentar a emergência climática e cuidar da nossa periferia. No dia 6 de outubro, vote por um futuro melhor com o professor Nicolas Trancho, 50. Encerra agora o horário eleitoral gratuito.